bitch. Eu não achei esses bichinhos chatos. Não achei. Eles se escondem, eles se escondem. É, gente, eu não achei de jeito nenhum. Não, não é eles. Eles vivem os ali, né? Mas eu acho que eles foram ali. Estou saindo da minha cara quentinha pra vir aqui fora. Bom dia pra você que. Não dormiu também. É, não dormiu ainda. Então eu vim aqui e decidi fazer esse vídeo logo de manhã. Vou botar uma cara inchada pelo olho de quem não dormiu, Jesus. Então, como tá escrito aí, meus animais de estimação. Então vem ver quais eu tenho. Eu espero que esse vídeo tenha muita visualização, muita curtida, né? Porque tá doendo assim. Pra quem não sabe, esse aqui é o Mike. Ai, meu Deus. Fala, eu sou o Mike. Ai, minha mão, filha da mãezinha. Quase arrebentou meu fone. Fala, eu sou o Mike, capetinha. Ele é um filhote de Pitbull Red Nose. Tem mais um irmãozinho, né? Deixa assim, senão ele vai comer meu fone. Que são minhas duas calopsitas. Essa aqui, cinza, eu tenho há 19 anos e essa aqui tem quase há um ano. Vamos procurar mais pokémons. Quem eu tenho aqui? Fala, meu nome é Raika. Eu sou uma labradora. Muito criança, muito fofa. E aqui tem outro irmão, né, neném? Esse é o Thor. Eles estão presos por causa que quando a gente levanta a gente deixa um pouquinho assim, mas eles não vivem presos. Juro. O irmãozinho dele tá pra fora, né? Pequenininho. Ah! Vamos ver mais pokémons. Fala, eu sou a Filó. Aquela é a Zilda. E aquela. Não, aquele é o Filé. E aquela é a Clotilde. Aqui chegou outra. Ai, Jesus. Meu Deus. Tô sendo atacado por pokémons que não é pouca bola. Essa aqui é a Alessia. Ela é uma labradora. Essa aqui não são as duas. Três galinhas. Acabou de voar uma ali. São uma, duas, três. E um galo. Então eu tenho um pitbull red nose. Um não. Dois. Chega. Ui. Gente, eles são muito brincalhão. Tipo, acaba machucando. E sujando, olha isso. Olha a minha blusa. Chega, Mike. Eu já volto, tá? Gente, dá um curtir aí nesse vídeo, porque não tá sendo fácil ser atacado por esses Pokémon aqui, vida real. Vou tentar achar, eu tenho mais seis pavão. Pavão. Sai, Mike! Ai, Jesus. Chega, chega. Meu fone não é comestível. Então, gente, eu tenho seis pavões e seis galinhas da Angola. Chega, Mike! Não sei se eu vou conseguir ver eles, mas eu vou tentar filmar alguma coisa. Eu não achei esses bichinhos chatos. Não achei. Eles se escondem, eles se escondem. É, gente, eu não achei de jeito nenhum. Não, não é eles. Eles vivem os ali, né? Mas eu acho que eles foram ali. Estou saindo da minha cama quentinha pra vir aqui fora. Achei eles. Eles estão dormindo aí. Nem eles são galinhas. Eles acordaram. Eles estão em cima da árvore. Vou tentar mostrar pra vocês. Tá vendo bem ali, ó. Bem aqui, ó. Tem seis. Clareia. São eles. Acho que ali tem mais. Mas ali estão. Óbvio que ele não é um animal de ficar tipo, ó, vem bonitinho, vem, que fica na minha mão, não, né, gente? Ele fica solto aqui e eles dormem ali. E
Quantas ideias, mas eu acho difícil. Quando for tratar eles assim, jogar milho, eu posso tentar gravar ele, mas não acho não, porque eu preciso editar esse vídeo até meio-dia. Agora são 7 da manhã. Não sei, a gente só trata às 4 da tarde, então vai ser difícil. Mas quem me segue nas redes sociais sabe que eu sempre posto por lá. Segue o Adriel Luca, o Dri Luca em todas elas. Então curte aí o vídeo se que é. Nossa, comente o que você mais achou bonitinho. Ah, eu tenho 6 peixes. Depois vou tentar gravar um pouquinho deles e então fui. Então são esses o peixe que eu falei. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá faltando um. Cadê? Ah, ali ó. 10. Morreu. Atacado pelo meu cachorro Mike, mas é isso, né?